Hello, hello! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Nada Faz Sentido. Mais uma semana começando aí. E a gente chegou aí para atualizar os novos capítulos da história do momento, que é Jen e Sanem. Hoje, a parte 16, né? Todas as missões da semana passada foram cumpridas por vocês com maestria, vocês estão de parabéns. Porém, uma nova semana, novas tarefas, né? Nessa semana, eu vou pedir a ajuda de vocês de duas formas diferentes. Primeiro, os 200 comentários para vir mais rápido. Se bater os 200 comentários, amanhã já tem parte nova aqui. Porém, todavia, entretanto, eu vou deixar fixado aqui no primeiro comentário o link do meu Instagram. Ah, ó, antes da gravação, aqui nesse momento da gravação, estava contando com 26 mil seguidores. E conforme os números dos seguidores forem subindo rápido, mais rápido vai chegar as próximas partes. Vocês viram que na semana passada teve surpresa de duas partes no mesmo dia. Aí, quem sabe, né? Fica aí o questionamento. Então, 200 comentários. Não se esquece, segundou, o hype tá recarregado. Então, hype, like. Quem não for inscrito, se inscreve, ativa a notificação e bora pra parte 16. Você esconde o relacionamento de vocês e a Jade aproveita. Calma aí. É um absurdo o John aceitar esse tipo de convite. Ele podia ter recusado. Por quê? John? Você tá bem? Se eu tô bem? Se eu tô bem? Ai, eu não consigo nem falar direito. Aquela mulher tava dando em cima de você. Aliás, ela tava em cima de você. Você sabe como é difícil amar uma pessoa e não poder se aproximar dela? Eu sei. É mais primeiro a minha mãe. Eu tô indo, tá? Já volto. Boa sorte, meu bem. Mãe? Tá fazendo o quê? Ué, cortando cebola, como você pode ver. Tô fazendo o que você devia ter feito. A gente pode conversar um pouco? Pode falar. Sanem, por que tá com a cara triste de novo? A senhora tinha razão. Mas é claro que eu tinha. Não sei o que vai falar, mas as mães sempre têm razão. É sobre o quê? O John. O seu John. É que eu tô apaixonada por ele. Eu amo muito ele. E ele também me ama. E todas aquelas notícias eram verdadeiras. O que que é isso? Mãe! Mãe! Nós dois nos amamos muito! Mãe! Mãe! A senhora tá bem? É, a gente se ama muito e a gente tá namorando. E mãe, eu não consigo parar de pensar nele. Eu penso nele o tempo todo. Eu penso nele o dia todo e a noite toda. E a gente até escreve poemas um pro outro de tanto amor. Gente, vamos lá, fazer uma associação muito rápida. Sempre que eu reajo aqui à novela turca, eu falo como eu acho complicada a situação da família, das mães com os filhos. A gente entende que é culturalmente outra cultura, não é igual à nossa. Mas eu fico pensando assim, é muito complicado, né? A gente vê assim a reação da mãe, parece uma pessoa assim, um adolescente de 14, 15, 16 anos, que a gente concorda que não deve estar namorando, que não devia estar namorando, devia estar estudando, né, lendo um livro. Mas a Sanem já tem trocentos milhões de anos, né? E aí a gente vê que realmente sempre vai ser um choque pra gente, por mais que a gente saiba de tudo que está envolvido, sempre vai ser um choque. Eu sempre sou sincera. Mãe, mãezinha, mãezinha, eu contei tudo, não escondi nada. Mãe, parece que não queria que eu contasse. Eu contei tudo, a senhora não gostou? Engraçado que você não contou nada até publicarem as fotos de vocês em tudo quanto é canto. Peraí, mãe, se acalma, deixa eu te ajudar. Para! Você não sabe dobrar, você não sabe fazer nada. Quando a gente ama, não liga pra mais nada. E no fim, a gente sempre quebra a cara. Ai, você quase me matou de susto! Não tá com fome? Não tá com frio? Vamos sair daqui? Não, não precisa! Vem, vamos tomar um café. Vai pegar um resfriado aqui. Calma, é que eu preciso conversar com você, mas tô sem coragem de falar. Tá sem coragem? John, olha, eu pensei muito e tomei uma decisão. Uma decisão? Pode falar, tô ouvindo. Eu tô muito angustiada por conta de tudo o que tá acontecendo. Eu menti pra minha família e isso é vergonhoso. Na agência as pessoas não param de falar mal de mim pelas costas. Eu não consegui nem aproveitar direito a minha promoção na empresa. Ontem eu contei pra minha mãe que eu amo você. Ela não quer nem que eu fique com a moto que eu ganhei da empresa com o meu próprio esforço. Tudo começou como um sonho,
mas se transformou num pesadelo. E eu sei que vai continuar sendo assim. Então é melhor a gente... se afastar. Tá terminando comigo? E mais uma vez, sugerindo o afastamento, né, gente? Eu acho que muita gente tá comentando aí que tá ficando irritado com a Samen por conta desses pedidos de afastamento e tal. Aí a gente fica pensando assim, qual o motivo, né? Porque primeiro era as fics que ela criou, as mentiras, algumas já foram descobertas. O Emery já tá melhorando, já tá tentando virar uma nova pessoa, pelo menos tentando, né? E aí, agora por causa da família, gente, uma hora ela vai ter que enfrentar, né? A família não queria um casamento? Então, só casar com um Jen? Qual a dificuldade? Eu não. Eu só vou sair da agência. Como é que eu ia terminar com você? Eu não vou deixar você ir. Sanel, mesmo sem poder encostar em você e te abraçar, sentir a sua presença já é o bastante. Eu também quero sempre estar com você. Mas se a gente continuar trabalhando junto na agência, as pessoas vão ficar sempre de olho. E a minha mãe não vai parar de incomodar. Uhum. É, vai querer saber quando é que a gente vai se casar, quando é que a gente vai ficar noivo. Não faz mal. Vamos nos casar, então. Não foi isso que eu quis dizer. Quer dizer, eu não quero que você se sinta pressionado a tomar uma decisão dessas. É não poder estar com você. Faço qualquer coisa pra estar do seu lado. Não fala mais em sair da agência, tá? Eu não vou. Que sorriso bobo é esse no seu rosto? Ainda não entendeu? Você colocou uma faca no pescoço dele, você obrigou ele. A gente estava falando sobre o quê mesmo? Sim, mas não era uma coisa qualquer. A gente vai se casar. É que eu não quis dizer pra gente se casar. Não quer casar comigo? Não, não, não é nada disso. É que eu tô meio perdida. Viu, gente? Eu falei pra vocês que era muito fácil, né? Ela não propôs o casamento, ela deixou entre linhas, mas aí ele viu que a bola tava lá na área e chutou e fez o gol. É isso, gente. Ele já tem uma história grande, já passaram por muita coisa, já tem certeza qual é o sentimento que tá predominando ali no momento. Então, o casamento é, tipo, é o mínimo, né? É o mínimo. É que eu não quero que você... Também acho e concordo com você. Então a gente pensa igual. Com certeza. Legal. Eu acho que pensar igual é muito importante. Também vai usar óculos agora? Vou, pra dar apoio moral pra você. Tá querendo me apoiar, né? Entendi. Acabo de confirmar. Ai, peraí. Vem cá. O que houve? A gente não falou sobre os nossos colegas. O que a gente vai dizer pra todo mundo? Como assim? É que a gente tá junto, mas disse pra todo mundo que a gente não tava. A gente vai continuar mantendo distância? A gente vai fazer como? É melhor a gente... Jean, tá todo mundo olhando pra gente. Como quer que eu goste? Pessoal, prestem atenção. Parem tudo que estão fazendo, por favor. Vou trazer isso a público para acabar com as fofocas que estão rolando aí pelos corredores. Era tudo verdade. Nós, a Sanem e eu, estamos juntos. A Sanem é minha namorada. Que legal, parabéns, era verdade. Fecha essa boca. Não acredito. Dona Deren. Dona Deren. Dona Deren. Dona Deren. Deren. JJ. Você tá bem? Isso dói, JJ. Gente, a inveja existe e ficou assim escancarada pra gente, né? Porque assim, ela chorou, né? A inimiga chorou com o anúncio do namoro. Imagina quando vier o anúncio do casamento. Aí ela vai surtar de vez, ela vai quebrar essa agência toda, vai surtar, vai coringar, vai entregar surto pra gente, né? Mas você vê que ela não conseguiu. A inveja é tanta, ela queria tanto estar no lugar da Sanem, que até na frente dos outros ela chorou. Ele disse que eles estão namorando? Talvez ele tenha dito isso sim, mas o que a senhorita queria? Que ele abrisse a boca só pra falar as coisas que a senhorita quer ouvir? A vida não é assim, então eu acho que foi isso que ele falou mesmo. Mas ele foi tão direto. Agora,
Agora todo mundo sabe que a gente tá namorando. Eu não acredito. Claro, e foi um alívio, por todo mundo ouvir. Eu tô com vontade de gritar não, pra gente inteira. Não, você não vai fazer isso. Não faz uma coisa dessas. Você ficou maluco, para. É, olha só, esse é o Jean. A gente tem que voltar a trabalhar. Hoje tem muita coisa pra fazer aqui na agência. Você é criativa e talentosa, então pode ser muito útil. Em caso de emergência, quando eu precisar de uma opinião, e além disso, a gente pode ficar mais perto um do outro. Ah, e aí você vai poder se aproveitar? Tudo bem, seu John, a gente vai fazer como o senhor quiser. Acho que devia ter te beijado depois que falei que estamos namorando. Ah, ai! Hã? Ai! John! Calma, relaxa, não foi nada. Ai, John! John, eu quebrei. Ai, caramba, eu sinto muito. Eu só queria organizar a mesa. Como é que eu fui derrubar tudo assim? Agora não importa. Sério, não importa. Daqui é que eu vou dar um jeito. Elas já caíram tantas vezes na minha mão e nunca aconteceu nada, mas não tenho o que fazer. De verdade, eu sinto muito. Foi sem querer. Eu não sei. Eu não sei como elas caíram. Eu só ia arrumar a mesa pra poder trabalhar. É melhor eu continuar na minha mesa. Tá tudo bem, senão. Não, não. Tá tudo bem, de verdade. Não precisa. Eu sinto muito. Sanem. A Sanem também leva as coisas a muito, né? Ela faz a verdadeira tempestade no copo d'água. Ela quebrou. É triste, mas o próprio dono não ficou tão assim, né? Ela que fez a situação ficar maior do que devia. Ela poderia ter pedido desculpa e tal, né? Mas não esse surto todo que ela teve, né? Vamos ser sinceros, ela surtou sem necessidade. Pode vir aqui. Claro. Pois não, senhor Miriam. Sanem, me confirma uma coisa. A Leila não veio hoje? Ela não veio. Ela tá doente? O que é que ela tem? Agora tá interessado nela? Não ligo pra sua vida pessoal, mas se tivesse um pingo de consideração pelo tempo de trabalho da minha irmã nessa empresa, não teria feito o que fez. Sim, o senhor não tem direito de... Eu espero que não tenha ido ao meu bairro. Sanem, tem 2 minutos? Tenho até 3, seu Diogo. 4, 5 ou 6? O Emery e a Leila se separaram? Olha, na verdade... Foi o senhor Mirei que terminou com a Leila. Ela tava toda contente, mas ele disse que os dois vivem em mundos diferentes. Fazia tempo que eu não via desse jeito. Enfim, ela tá arrasada. Mas talvez seja melhor assim. Às vezes não era pra ser. Então é melhor a gente mudar de assunto. O que vai fazer hoje à noite? Vamos falar disso? Quer ir pra minha casa? É tipo, nós podemos trabalhar juntos. Tem mais experiência com esse tipo de coisa, né? Eu acho melhor eu não ir hoje, porque eu tô preocupada com a minha irmã. Ah, e eu tenho que conversar com a minha mãe de novo. Te levar pra sua casa? Não precisa. Eu não quero parecer chata e recusar tudo, mas... É que eu não quero que pague trânsito. Eu posso ir de metrô. Eu também não quero. Nesse caso, eu vou acompanhando. Boa noite, irmão. Oi, Emirê. Boa noite. O que, que houve? Você saiu da agência sem avisar ninguém? Gente, sinceramente, né? Nessas novelas assim, principalmente nas novelas turcas, eu não tenho facilidade pra acreditar nessa virada de chave. Ah, depois do acidente, o Emery tomou um susto e tal, tem gente defendendo. Até que me prove ao contrário, até a última cena que vai escrever lá, fim da novela, eu vou desconfiar de quem já foi vilão. Pra mim, tem algo estranho ainda acontecendo. Talvez possa ser uma tentativa. Mas a gente fica com desconfiança depois de tudo que ele já aprontou, né? É assunto pra resolver. Mas agora me conta, como foi a reunião? Muito boa, boa mesmo. Esse vai ser o maior contrato da história da empresa. John, você tá brincando? Vamos voltar a ser uma agência grande? E isso é só o começo. Eu fico muito feliz, ainda mais depois de tantos momentos difíceis. É a nossa salvação. Ah, você chegou na hora certa, você acertou na mosca. Você passou batom? Isso aqui é muito estranho. Normalmente, batom não é assim, né? Mas eu acho que esse negócio aqui é batom, isso? É o que... Os detalhes é que me cansam. Você sabe, os meus olhos não estão bons. Isso não deixa os cílios mais escuros? Isso aqui é pra quê? Pra que ele serve? Explica pra mim, por favor. Eu vou te levar pra um lugar. Me segue. Vai me hipnotizar primeiro pra eu não lembrar depois, é isso? Vem comigo. Você não vai me dizer pra onde a gente vai? É surpresa. Tô indo. Vamos descer aqui. Sanem. Sanem, só um minuto, tá chovendo. Eu sei. Tá chovendo. Tissa, eu espero que a gente não tenha demorado muito. Não, imagina, eu acabei de chegar aqui. Tá pronto? Ah, tá sim, tudo prontinho. O que tá pronto? Espero que gostem. Boa tarde. Até mais tarde, Tissa. O Tissa é sempre assim, muito gentil, um amor. Mãe, meu pai, a Leila, a Irã, era muito barulho.
barulho. E tinha mercearia, claro, que tava sempre cheio. Eu precisava de um lugar onde eu ficasse sozinha, onde eu pudesse ouvir... Gente, da onde que a Sunny tirou essa mansão do da família Adams? Toda cheia de poeira, né? Só falta sair a Wandinha lá de cima, daquelas caras. Troço cheio de poeira. E aí eu não entendi nada se ela guardou isso quando ela era criança, mas não era quando ela era criança, porque era uma carta pro Albatroz, e o Albatroz é uma coisa recente. Tô confuso. Quem souber, por favor, explique. Porque ela falou, eu guardei isso há muitos anos. E quanto tempo que se passou já essa história? Já passou anos na novela? Porque pra mim tá passando meses só. Os meus pensamentos. Um dia eu descobri que tinha um lugar onde todos os pássaros entravam e saíam. Esse lugar aqui. E eu deixei uma coisa aqui pra vir buscar algum dia. Eu deixei isso aqui há muitos anos. Nós vamos amar um ao outro. Um dia eu vou ler essa carta pro meu amado Albatroz. Eu prometo que nunca vamos nos separar. Haja o que eu ver. Que ótima ideia, você é muito bondosa. Vamos para um abrigo de animais, ver muitos cachorros na estrada. Vamos alimentá-los, tudo bem? Tá legal. Talvez a gente crie um abrigo aqui, o que me diz? Eu gostei. Gostou? Proteger os animais. Aquilo foi maravilhoso, Sané. Você gostou? Tá, parabéns. Pois você é, mandou muito parabéns, Sané. De verdade, você arrasou. Valeu. Obrigada. Obrigada. Tava com saudade. Eu também. Escuta, Sané. Deixa eu te perguntar. Como eu disse pra vocês, né, a escala aqui dessa empresa, né, nem 6x1, é 7x0. Que todo dia tem reunião. Todo dia tem que ir pra casa de alguém fazer hora extra, né? Mas não vi ninguém recebendo nada, né? Que sal o salário, porque tá quase na falência, mas literalmente, gente, trabalhar em agência de publicidade é literalmente isso. Um dia sim e um dia também vai ter reunião sobre algum assunto. Você é inteligente. Como é que você consegue ser? Tudo isso assim. Isso é inacreditável. Essa mulher é uma sanguessuga. Ela sente o seu cheiro e vai atrás. Como é que pode? Não, eu não esqueci. Como é que eu ia esquecer? Eu tô lembrado. Ok. Tá bom, até o jantar, tchau. Vamos jantar, é? De novo? Você não vai acreditar. As sanguessugas, elas jogam um bicho no meio e atacam. Pra um jantar. Mas, John, você sempre come. Não percebeu isso? Você diz que são só negócios e o que você faz nesses lugares é comer. Tá bom. Sanduíches e umas bebidas, é isso. Você não vai sair, tá resolvido. Mas eu acho que essa é uma ótima oportunidade pra anunciar o slogan da nossa campanha. Muito inteligente. Você se apaixonou? Sim, um pouco. Um pouco? Eu não queria te interromper. Tá, eu vou testar. Mas assim não adianta, não tá saindo quase nada. John! O quê? Eu já entendi. O que você entendeu? Eu entendi o que tá tentando fazer. Ah, é? Já que sente a minha falta. Você fica atrás de mim o dia inteiro. É da natureza da mulher. Ela quer ser perseguida, é isso. Pelo menos eu acho. Eu vou ficar feliz se você não generalizar. Nunca. Exceções não quebram as regras. Ah, que horas são? O quê? Já deve estar tarde. Eu tenho que me arrumar, tenho que me jantar. O jantar de negócios hoje... E aí, gente, a Sané já tá com um pouquinho de ciúme, né? Porque, assim, jantar de negócios, mas é com aquela talarica lá, que aquela garota tá nervosa. Ela tá sedenta pra conseguir alguma coisa com o Jen. Antes do anúncio do namoro, é até justificável, porque ele é um homem belíssimo e tal. Mas agora já tem um anúncio do namoro. Agora vai ficar feio pra ela e vai deixar escancarado que é mau caratismo mesmo, né? Não que antes não fosse, né? Porque a gente viu que ela tava bem desesperada. Mas agora, né, eu acho que piora a situação. Posso me atrasar? Ia pegar muito mal, é muito chato. Mas você... Quer que foi? Algum problema? A minha mãe viu aquela sua entrevista pra revista. Quando eu dei aquela entrevista... Olha, eu sei. Eu já sei. E não precisa se explicar pra mim. Eu sei. Ok. Então vai explicar toda essa situação pra sua mãe, né? Tá, eu explico sim. Podemos ir? Podemos.
Deus. Não acredito. Olá, desculpe o atraso. Espero que vocês não tenham esperado muito tempo. O trânsito estava horrível. Vejo que a senhorita que nos apresentou a campanha também se juntará ao nosso jantar hoje. A Sanem é uma funcionária da agência muito talentosa. E também é minha namorada. Eu queria que ela estivesse aqui conosco nesse jantar, porque eu tenho uma grande expectativa no que ela pode criar para essa campanha. Bom, é um trabalho de equipe. Todos nós damos o nosso melhor. Ah, que ótimo. Deixa eu apresentar o Ergin Kersoy. Ele é o representante da nossa empresa aqui na Turquia. A comida daqui é deliciosa. Muito boa. Mas eu estou preocupado com outra coisa. Com o quê? O Enzo Fabri está aqui. Ele trabalhou conosco por um tempo. Estava produzindo perfumes especiais para nós. Mas aí descobrimos que ele tinha vendido alguns desses perfumes para outras empresas. Não podemos deixar esse homem sem escrúpulos destruir a nossa noite e o nosso jantar. Pra mim, a melhor solução que poderia ser dada era realmente essa. Eu pensei, né? Mas não falei. E aí, quando ela viu que o Jam tava vindo com a Sanem para a reunião, né, ela ficou muito, muito, muito decepcionada, né? Você vê que daqui pra frente é só pra trás. Eu acho que vocês vão ficar mais, pois né? É, a gente vai ficar mais um pouco, é. Me dê licença, eu já vou. Boa noite, Jiri. Até mais, Jam. Boa noite. Ela sempre faz isso, dá esse tchauzinho pra mim. Ai, Jan, olha só, me desculpa. Pelo quê, minha flor? Desculpa pelo quê? Pelo Fabri, eu sei que é por causa do perfume. Sanem, por favor, não vamos falar do Fabri agora. Mas... Não, sem mais, Sanem. Eu não quero falar sobre o Fabri hoje, tá bom? Olha, eu me sinto ótimo e tenho planos bem especiais pra essa noite. Não vamos deixar que aquele cara insuportável estrague a nossa noite, por favor. Pra onde é que você tá me levando? Fala. Eu já falei que não vou contar nada, nem adianta tentar. Por favor, fala logo. Rapidinho. Atende aí, amor. Vai. É, pode falar, mãe. Sanem... Onde é que você tá? Eu falei mais cedo que eu tava num jantar de negócios. Papai foi embora. Quê? Pra onde é que ele foi? Eu não sei. Ele saiu de casa. Eu acabei falando pra Mela Hart sobre vocês dois. Eu não sei como, mas a gente descobriu. O que foi? Jan, o meu pai descobriu que a gente tá junto e acabou brigando com a minha mãe. Eu preciso muito ir pra casa. Tá, tá bom. E sobre a surpresa, me desculpa. Deixa pra próxima fazer o quê, né? Pra acreditar numa cidade tão grande como essa, olha com quem vocês foram trabalhar. Isso não tem graça nenhuma. Ah, me desculpe, mas é muito engraçado. Fala sério. O homem com quem vocês querem trabalhar, na verdade, é o inimigo número um do Fábio. Essa campanha é muito importante. E o que eu tenho a ver com isso? Por que eu deveria me importar com uma agência onde eu não posso nem entrar? Se a gente conseguir essa campanha, você também ganha. Isso não ajudou a nenhum de nós dois. Nossa, falando de inimigo pra inimigo, né? Porque essa cobra aí, né? Essa cobra, ela é venenosa. Vocês já viram aí, vocês concordaram comigo. Venenosa, sem atitude, sem criatividade. E aí ela quer opinar em alguma coisa da agência agora. É isso que eu fico passado. Não colaborou com nada. Só ajudou para a falência. E aí acha que pode opinar com quem eles vão deixar de fazer negócio ou não. Na verdade, me ajudou muito. Eu consegui separar você da Leila. Enfim, a questão não é essa. Bom dia, papai. Ainda não abriu a mercearia? Pode deixar que eu arrumo tudo. Não precisa. É, olha, papai, eu sei que tá decepcionado comigo. É, eu devia ter te contado tudo antes. Mas depois da sua reação com as fofocas do bairro, eu fiquei com medo e não consegui contar nada. Por favor, não fique chateado com a mamãe. Ela só escondeu do senhor pra poder me proteger. Papai. Papai, fala alguma coisa. Pode gritar, pode falar o que quiser. Eu sinto muito, papai. Por favor, me perdoe. Enfim. Não perca tempo comigo. Estou te esperando no trabalho. Sim, senhor Jan? Eu estou aqui. Me acompanhe até a minha sala. Qual é o propósito da sua ilustre visita? Eu quero que me devolva as ações da minha agência. Infelizmente, o valor das ações não tem nada a ver com dinheiro. Você comprou elas com dinheiro? Em troca no perfume da Sanem. A Sanem é minha namorada. Ah. A gente vai se casar. Vamos ver. Além disso, aquele perfume não pode ficar escondido das pessoas. Ele é mais... Gente, eu falei, quando esse Fabri apareceu, depois ele voltou fazendo proposta pra Sanem, eu falei, tô sentindo cheiro de encrenca, tô sentindo cheiro que ele é vilão. E dito e feito, né? Eu acho que as coisas vão chegar ao ponto que a gente sabe que vai chegar
um pouquinho mais pra frente por conta dele, né? E eu já tinha um pouco de raiva. Agora eu tenho uma raiva total. Magnífico. E quanto a Sanem... Você pode ficar com ela. Eu vou te matar, tá me ouvindo? Toma cuidado com o que você fala pra mim, entendeu? Senhor Fabre! Eu tô... O senhor está bem? Eu tô assim, sem problema, não se preocupe. Irmão, por que você não fala nada? Aconteceu alguma coisa? Ele não vai devolver as ações de jeito nenhum. Foi lá pra negociar e nem teve conversa. Ele tá obcecado pelo perfume da Sanem. Ele sabe como me provocar. Tenta ser um pouco mais sensato. Não tem como ser sensato com esse idiota zombando da minha cara. Ele quer ver até onde eu vou. John, mas é claro que ele não ia querer devolver. Por que ninguém mais me informa sobre nada dessa agência? Isso aconteceu agora, Dera. Entendido? Tá bom. Eu tô me sentindo sufocado. Vou sair pra tomar água. Seu John, eu vou com o senhor. Senhor John, nós recebemos uma denúncia. Nos acompanhe até a delegacia. Agressão, ameaça, calúnia. O John está sendo indiciado por tudo isso. Sim, em termos jurídicos é isso mesmo. Mas foi o Fabre que provocou o John. Por acaso estão levando isso em consideração? Eles têm que considerar isso também. Qual é a situação? É mais sério do que pensava, senhor Lemire. Porque tem a gravação de uma câmera de segurança. Então, nesse caso... Como assim? O meu irmão vai ser preso? Ainda é muito cedo para falar, porque ele não prestou depois. Você tá chorando? Ixi, gente, olha só. O soco na cara deu tudo isso. Não é, gente, sei lá, né? Não é bem fácil, né? Você vai na delegacia, vai fazer o boletim de ocorrência, o delegado que tá lá, a pessoa que te atende, manda você voltar pra casa, não tem papel, não tem isso, não tem aquilo, não tem sistema. Volta pra casa, faz o registro de ocorrência online. Tu acha que, né, pelo menos lá na Turquia tá funcionando, porque aqui no Brasil, mais precisamente no Rio de Janeiro, meu filho, não é bem assim que funciona, não. Demora pra ter alguma solução. Sanem, não chora, por favor. Eu vou ficar preocupado com você, entendeu? Eu não tô chorando. Não se preocupa com isso. É tudo por minha causa. Olha, eu sinto muito por isso. Se ficar nervoso e chorar, vai ajudar ele a conseguir o que ele quer. Não vamos fazer isso. Mas, John... Sanem, presta atenção. Eu não quero que fique aqui, tá bom? Deixar você aqui sozinho, eu não consigo. Mas você não pode me ajudar. Temos trabalho na agência. Eu amo muito você. Eu também amo muito você. As acusações são muito graves. E quando é que eu posso sair daqui? Não antes de amanhã. Sinto muito. Temos que esperar o laudo forense. Eu espero que ele seja favorável. Mas se o idiota do Fabre falsificar o laudo forense? Fica tranquilo. Eu tô fazendo tudo que eu posso. Mas eu preciso da sua colaboração. Se acalma. Eu te mantenho informado. Até mais. O policial, ele já teve o suficiente. Chamando. Alô, mãe? Sanem, filhinha, o que aconteceu? É, como assim? Não aconteceu nada. Eu tô aqui na agência, trabalhando. Mãe, do que a senhora tá falando? Ele só foi prestar depoimento. Como é que a senhora soube? Ué, isso viu a notícia na internet. Isso é muito chato. No que tá falando? Faz ela contar tudo. É, teve um conflito. A função dessa vizinha é fazer fofoca o dia inteiro. Ela não tem um trabalho. Ela não tem uma casa pra arrumar. Ela não tem um lugar pra ir, não. O negócio dela é ficar na janela, olhando, é ficar ouvindo conversa pelo telefone, né? A vida dela é essa, fofocar. Foi um mal-entendido entre o Jean e o seu Fabre, só isso. Foi só um pequeno conflito e eles estavam com a cabeça muito quente. Mãe, escuta, eu tô muito ocupada no trabalho e eu não tô podendo falar agora. Ouviu minha conversa, JJ? Não foi por querer, eu tava passando, eu vi que você tava no celular e não quis interromper. Como é que a gente vai salvar o seu Jean? Tava falando dele, não tava? É, eu tava. Mas eu não sei, se eu pudesse fazer alguma coisa eu faria, mas eu não posso. Olha, olá, senhorita Sanem. A gente pode se encontrar? O senhor tá livre? É que eu tô com um pouco de pressa. A gente precisa conversar, é urgente. Tudo bem. Eu vou estar no escritório o dia todo. Nós podemos conversar. Senhorita Sanem, seja bem-vinda. Pedi um café, quer alguma coisa? Talvez um chá? Não, obrigada, não quero nada. Eu tenho que ir trabalhar logo. Vamos direto ao assunto. Tá certo. Então vamos conversar.
Sou todo ouvidos. Eu acho que sabe sobre o que eu quero falar. Sim, eu já imagino sobre o que vamos falar, mas eu gostaria de saber o que quer. O que eu quero é que o senhor retire a denúncia que fez contra o Jean e desapareça das nossas vidas. Então, quando eu entro no negócio, espero ter lucros. E se os lucros não vêm, eu não descanso até conseguir o retorno esperado. E aí só depois eu vou te dar a fragrância. Senhorita Sanem, como pode me garantir que não vai mudar de ideia desta vez? Como já fez antes? Eu quero tanto que desapareça das nossas vidas. Que eu vou fazer o que for preciso. Eu vou assinar um contrato e não vou mudar de ideia. Eu vou devolver as ações. Ótimo. Mas eu tenho mais uma condição. O John não pode saber desse contrato. Eu não consigo entender. Por que é que você tem tanto medo dele? Por quê? Não é medo. É amor. E eu não quero ver ele triste. Tudo bem. Se é assim que você quer, eu vou cumprir a minha parte do acordo. E eu espero que você também cumpra a sua. Claro. Bom, gente, parte 16 foi essa, a missão tá dada, o link do Instagram tá fixado, então, 200 comentários, e quem tiver Instagram e ainda não me segue, porque olha só, que cálculo é esse? 242 mil inscritos e 26 mil seguidores no Instagram, não, tem muita gente aí que não tá, né, mais de não sei quantos por cento, não vou calcular porque eu sou burro, mas tá faltando muita gente, tô esperando você lá, então bora aqui, batendo os 200 comentários e batendo os seguidores lá, vem mais parte por aí, tá bom? Não se esquece de se inscrever, ativar a notificação, deixar o like, o hype. Saiu desse vídeo aqui? Vai assistir a outros vídeos do Nada Faz Sentido, tá bom? Um beijão. Tchau, tchau.